O Silvio pagou todo o tratamento do meu pai. Todo. Ele tinha dinheiro para isso. Agora é que entra o Silvio. Nunca me pediu um recibo. Ninguém podia saber. Então, eu dizia assim, Carlos, quanto é que vai custar a operação? Tanto. Dá um cheque teu e fala para a Zilda, que eu coloco o dinheiro. Ele nunca prestou contas comigo, ou eu com ele. Isso foi muito bonito, porque a palavra do Silvio é lei. Eu tenho um arrependimento. Vai lá. Tenho. Eu briguei com o Silvio uma vez. Conta para nós a briga com o Silvio. Eu briguei com o Silvio, por causa da televisão. Fiquei 11 anos sem falar com o Silvio. 11 anos. Na minha casa não se ligava domingo a televisão na Globo.